que eu estou dando uma forçadinha no sorriso, ó, beat, não você fala beat, beat. Vai ser mais rápido que isso, tá? Mas é legal no início você dar essa forçadinha, segurar um pouco o som para você se acostumar com ele, beleza? Então é o seguinte, ó, olha, quando é que normalmente você vai ter esse I longo? Normalmente, tá? Quando eu tiver dois Es ou um E e um A, reparou? Beat, beat, meet, eat, tá? Então você repara que você tem um EA ou um EE, normalmente, mas nem sempre, tá? Há suas exceções, beleza?